Nunca deixe ninguém te dizer que não pode fazer alguma coisa. Se você tem um sonho, tem que correr atrás dele. Se você quer uma coisa, corre atrás. Ponto. Ei, vibrados! Os últimos serão os primeiros nessa porra, irmãos! Chegamos plantando pé! Oh, baby! Oh, yeah! Já toma! Mano! Não acredito, irmão! Liberaram pra nós, velho! Cê é louco! Bagulho doido, mano! Muito obrigado a todo mundo aí, já chegando no hype, trem vibrado! Mano, tô nem acreditando, velho! Até agora, filho! Deu certo, mano! Não tava nem acreditando nessa porra, irmão! Finalmente, caralho! Mano, é Deus o comando! Sempre acreditamos! Nunca duvidamos! E tá aí! E tá aí! Dale, pai! Bagulho bravo demais, Picelo, mano, tô acreditando, filho. Falar pra vocês. Eu tava com estalado na garganta, irmão, desde a buia, tá ligado? Querendo poder dar essa notícia. Uma notícia boa, mano. Finalmente. Não acredito, irmão. Deu certo. Mano, tava com água entalada na garganta aqui, eu não conseguia. Mano, finalmente, velho. Não acredito. Mano, finalmente, velho. Deu certo o bagulho, mano. Não acredito, velho. Eu tô chorando mais de felicidade, mano. Porra, mano, o bagulho tava aqui, mano. Finalmente, mano. Tão podendo comemorar isso, velho. Caralho. Vai tomar no cu, mano. Conseguimos, velho. Caralho, muito bom, mano. Graças a Deus, velho. Nossa, bom demais, velho. Porra. Tava com bagulho na garganta, mano. Querendo soltar, querendo gritar, mano. E não vinha. Foi o último, mas o bagulho veio, velho. Nossa, mano. Porra, agora sim, Fibrasmo, uma nova fase tá iniciando da live aí, mano. Bom demais, velho. Bom demais. Prefiro que chegou hoje também, mano. Eu tô acreditando, irmão. Caralho, velho. Nossa, mano. Bagulho doido, mano. Oh, baby! Oh, man! Chama, caralho! Oh, baby! Caralho, velho. Muito bom, mano. Muito bom, Di. Caralho, eu não tô acreditando, irmão. O bagulho tava entalado. Ah, agora entupiu meu nariz tudo. É nóis, caralho! Chama! Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles dimas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. É bonito do Cut? Ele é... Mano,
É gostoso? Eu acho ele gostoso. Eu não gosto. Eu não acho ele bonito, não. Prefere gostoso. É que assim, o Tocote, ele é tão gente boa que eu acho que ele fica mais gostoso ainda. É o quê, mano? É o quê? Não, é o quê, mano? Não, é diferente. Você pega o reward no NPC. Que? Tu me... O periquito me solou, viado. Moments later. E Farrante agora aproveitar a potinha que o pai vai gritar tudo, porra. Demon Wing Action. Não, nem fodendo. Tropei a fruta! Sério? Sério? Cadê? Será que eu como? Caralho! Não sei quanto você paga. Eldritch Bowl. Isso aqui, ó, é o começo da claquete do clipe. Bora pra mais uma tentativa de fazer a BS King Tier 3 pra depois a gente transferir pro Gnome Helmet e transformar ele pro Tier 2, né? Vamos lá. As bolinhas aqui já temos. Clicou nela. Improve. Reduce. Levanta as mãozinhas pro alto. Cruza os dedos. E agora é a hora. 2, 3 e... Toma, caralho. É Tier 3. É Tier 3. Conseguimos. Aê, turma. É isso aí, caralho. Cadê? Ah, ela aqui, ó. Ela ali em cima. Conseguimos, caralho. Tá vendo? Essa música aqui, ó. Remember the name. Aqui, ó. Aí, ó. Tibia Blackjack está com um grande sorteio, a nova loteria semanal de 1 milhão de DC. Está esperando o quê? O ticket custa apenas 1 Tibia Coin. Acesse agora, link na descrição. All your calibration do the mumble, I